E pode estar correndo, corre não, tia. A tia correndo. Opa! Vou querendo sentar a faca no drone. Aí, pessoal, assustaram mesmo, hein? Bem que eles me falaram que o pessoal não tem esse costume. Meu Deus do céu! Como é que o pessoal reage ao drone aqui? A galinha já correu ali. Ali já tem o pessoal ali. Uá! Rapaz, a menininha correu, viu? Vocês viram as galinhas correndo? Pessoal, ir para outro lugar aqui. Vamos ter umas casinhas na frente ali. Ali tem mais um pessoal ali. Aí, mais outro pessoal que tá correndo. Olha só. Ixi, pessoal, o pessoal aqui não tem muito costume com drone, não. Vou dar um replay aqui. Olha só. E mais correr, hein? Nossa senhora. O senhor ali, descer mais um pouquinho aqui. Opa, senhor, não precisa assustar, não. Não precisa assustar, rapaz. Tá certo, né, pessoal? O pessoal não tá acostumado. Se você quer um drone profissional 100% automático com câmera Full HD 4K, transmissão ao vivo, parada de emergência, pouso automático e muito mais, clique em Saiba Mais e garanta já o seu com 50% de desconto e frete grátis. Aproveite porque a promoção é limitada.